Oi, meninas. Essa é minha prima, Paloma, linda. Hoje a maquiagem vai ser com ela. A gente está ao ar livre. Se você escutar a zoada de cachorro, gente falando, carro passando, não reparem, por favor, porque a gente está no ar livre, né, Pá? Isso mesmo. E a maquiagem de Paloma ficou show pra ela sair pra balada, pra qualquer canto e paquerar bem muito. Essa maquiagem de Paloma, eu fiz uma inspiração, tá? Uma inspiração, fui na internet, pesquisei, achei uma maquiagem linda que combinasse com ela e peguei. Essa make dela ficou linda, ela tá usando o cinto postiço e foi o preto com o branco cintilante, ficou perfeita, né, Pá? Isso mesmo. Então, meninas, eu espero que vocês gostem dessa maquiagem. Não reparem na zoada, não, meninas. Se você gostar desse vídeo, clique em gostei pra mim. E pra ficar ligadinho nos próximos vídeos, é só se inscrever no link abaixo. E não se esqueça de compartilhar com seus amigos pra me ajudar na divulgação. Então, vamos começar essa make linda pra você aprender. E bote em prática quando for sair também. Um beijo e vamos lá começar. Vamos começar. Eu vou começar aplicando um primer de rosto, que é pra fixar toda a maquiagem, com esse pincelzinho aqui de base da Coat. Ele não tem o nome dizendo qual é o nome, mas eu vou procurar saber qual é o nome deste pincel, que é pra colocar no blog pra vocês, tá? Então eu vou começar aplicando aqui no rosto de Paloma. A gente já fez um olho. O outro olho a gente deixou pra vocês aprenderem. Então, apliquei. Em seguida, eu vou aplicar a base. Eu vou misturar essa base aqui, da Mary Kay, na cor bege 5, Mary Kay, com esta base, acho que vai chover, com esta base Natura Faces, bege castanho. Vou aplicar um pouquinho aqui na minha mão, ó. Vocês podem ver que ela é mais escura, que eu quero dar o tom de pele de Paloma. E um pouquinho mais clara. Dá pra ver? Com o pincel de base, este pincel aqui, que é o da Natura, também não vem dizendo o nome do pincel, eu vou misturando a base. E vou aplicar em todo o rosto de Paloma. Essa base, eu vou aplicar esta outra base aqui, ela é da MAC e a cor dela é NC343. Não dá pra perceber, não dá pra ver tanto, né? Porque tá já apagando, eu vou aplicar, está acabando, é a minha queridinha. Ela é perfeita da MAC. Apliquei a base em todo o rosto de Paloma, eu vou usar o primer, o fixador de sombras, que é esse da MAC, na cor médio, ok? Com o pincel Coat,
Esse daqui é do menorzinho, tá? Então eu vou aplicar em toda o olho de Paloma. Aplicando o fixador de sombras, eu vou começar com o preto. Olha, eu fiz essa make, tá? Preta com branco, com marrom e iluminado na sobrancelha. Então eu vou usar essa paleta da Jasmine, que é linda, muito linda essa paleta. Vou fazer até um review com as cores da Copa pra vocês aproveitar, assistir o jogo, e eu vou fazer esse. E farei também a make do São João pra você arrasar no São João. Continuando aqui com Paloma, eu vou começar aplicando este preto aqui. No canto externo da pálpebra móvel. Vou começar aplicando aqui, dando batidinhas, tá? Porque como esse preto é muito pigmentado, ele vai descer pra cá. Mas não tem problema, que a gente limpa, a gente ainda não passou o corretivo. Então vou espalhando, dando batidinhas, tá? Gente, essas maquiagens assim, você não pode ter preguiça de esfumar, porque é o esfumado que deixa ela bacana. Depois do preto, eu vou aplicar essa sombra aqui. Ela é Cinabre, Cinabar, não sei dizer o nome. Ela é da Mary Kay. E eu vou usar essa sombra linda, que é a mesma que eu estou usando aqui no meu côncavo. Eu vou usar aqui em Paloma, bem acima do preto, esfumando, puxando para o canto interno do olho. Esfuma bem, tá? Porque o marrom é que abre, aprofunda o côncavo e bota a pálpebra móvel para cima. Novamente, eu vou aplicar aqui de novo, dando batidinhas. Como eu esfumei, saiu mais o preto. Para iluminar abaixo da sobrancelha, eu vou usar esse da Natura Faces, tá? Ele não tem a cor, gente, ele vende na revista da Natura mesmo. Ele não tem cor aqui, eu não posso nem dizer a cor pra vocês, ele só tá assim, Natura Faces Iluminador. Que é já o iluminador de sobrancelha, eu vou aplicar aqui abaixo da sobrancelha de Paloma. Pra dar uma cobertura aqui. E com essa sombra que eu adoro, que eu coloco sempre embaixo da minha sobrancelha, eu vou aplicar a mesma abaixo da sobrancelha de Paloma. Vou começar aplicando esta sombra aqui, linda, branco cintilante, aqui no canto, no centro, puxando para o canto interno do olho.
Vou usar esse pincel, que a maioria das pessoas não sabe pra que serve esse pincel, né? Porque eu comecei a fazer, mas quando eu comecei a fazer maquiagem, eu fiz, meu Deus, pra que serve isso? Porque não serve pra botar sombra. Pra que serve? Serve pra espalhar toda a sombra que fica aqui embaixo, sem manchar o rosto. Ele é muito útil. Então, eu vou aplicar esse delineador da Natura Aquarela em gel preto Celebração. Novo lançamento da Natura. A Natura mandou pra mim. Ele tem uma pigmentação muito boa e bem preto. Vai ajudar, ajuda muito no delineado mais curtinho, no delineado mais grosso. No que você preferir. O meu tá mais grosso e tá de gatinho. Mas você também pode fazer como quiser. O de Paloma eu fiz também de gatinho. Mas não dá pra perceber por causa do preto. Vou aplicar aqui na linha d'água de Paloma, rente a raiz dos cílios. Esse pincel chanfradinho, ó, eu vou aplicar o preto. Abre o olho, Paloma. Bem aqui abaixo do olho do preto. Que é pra já apliquei aqui toda a sombra, todo o delineador que vocês viram comigo. E agora eu vou colocar o corretivo para tirar toda essa sujeira daqui, porque o preto deixa uma sujeira muito forte, né? Aí eu vou usar este mesmo que eu apliquei na base, não tem problema. E vou aplicar aqui. Como eu já fiz essa parte aqui, gente, eu não vou fazer de novo, tá? Cílios postiço. Gente, eu não sei falar esse nome. No número 028, esses cílios eu vou aplicar na Palominha. Os cílios postiço e vou botar essa cola da Fringed. Essa cola é ótima e ela é preta, que justamente tem cola branca e preta. Mas eu gosto mais da preta e vou colocar aqui bem no centro. Vou deixar a cola secar um pouquinho. Vou aplicar os cílios postiços em Paloma, bem aqui, ó. Bem rente aos cílios dela. Esse cílio, gente, ele é bem baratinho. Você encontra em qualquer loja de cosméticos e ele é ótimo. Eu adoro porque ele tem uma facilidade ótima de se aplicar. Se tiver um olho menor, você pode cortar ele, tá? Mas ele deu ideal no olho de Paloma e no meu olho. Vou aplicar a máscara de cílios. Ela é Studio Fix da MAC. E eu vou aplicar nos cílios de baixo do olho.
nos cílios postiços de Paloma. Gente, esses cílios, ele é tudo de lindo. Para blush, eu vou usar esse blush que eu adoro. Ele é o da Dior, na cor 02. Ele é maravilhoso, deixa um tom de bronzeado. Ele não deixa aquela cor rosa. Ele deixa um tom de bronzeado. Um pouquinho no centro, na linha T, do baixo do queixo. Um pouquinho aqui, porque eu não fiz o contorno. Vou usar este iluminador da MAC Play It Power. Vou usar esse batom da Natura Faces, ele é o rosa, acho que ele é só rosa. Não vai dar pra ver direito porque ele tá muito, muito coisadinho. Então vou aplicar na esse. Este rosa vai ficar perfeito com este olhão. Então, gente, essa foi a make de Paloma. Ficou linda! Perfeita! Então, meninas, espero que vocês tenham gostado dessa make maravilhosa que eu ensinei pra vocês. Vocês estavam pedindo que eu ensinasse como colocar direitinho a base, tudinho. Vou fazer também esse passo a passo comigo. E se você gostou desse vídeo, clique em gostei pra mim. E pra ficar ligadinho nos próximos vídeos, é só se inscrever no link aqui abaixo. E espero que vocês tenham gostado. Um beijo e até o próximo vídeo. By the way.